Olá, queridos amigos inscritos do canal do Cícero Ferreira, visitantes que por aqui passam, deixa seu like, deixa seu comentário. A todos vocês, eu desejo de todo o meu coração um bem-vindo mais uma vez a esse vídeo que nós estamos agora preparando para vocês. É o seguinte, eu e a Madalena, nós temos... Oi, gente, tudo bem com vocês? Nós temos, assim, alguns inscritos que a gente tem uma interação maior através do WhatsApp, que as pessoas ligam pra gente, eu deixo o telefone no final, exatamente para vocês interagirem com a gente. E uma dessas pessoas, ela se chama Adriana Frazão. Inclusive, ela tem um canal no YouTube que é exatamente sobre isso que eu vou falar. Sabe o motivo? É que ela tá construindo uma casa, né? Isso. E ela conseguiu uma ajuda, que ela foi até uma etapa da casa e ela precisa de ajuda para continuar a construção da casinha dela, que é bem humilde, gente. Vocês precisam ver mesmo. Entra lá no canal dela e vocês vão ver quão humilde é ela e quanto ela precisa de ajuda. Tem um canal de um companheiro nosso, com certeza ele não me conhece. Vocês podem entrar lá, chama Chico Museu, canal do Chico Museu. E eu sempre achei maravilhoso o jeito que ele trata as pessoas. E por conta da simpatia, da docilidade dele, ele tem ajudado bastante gente lá na região onde ele mora. E eu vi esse vídeo da Adriana Frazão. Ela tem 3 vídeos que ela fez, que eu vou deixar no link. Vocês depois confiram aqui embaixo. Que ela mostra as etapas da casa que ela está fazendo. E ela está fazendo uma casinha que a gente conhece como pau a pique. E eu vi o primeiro vídeo dela, a forma das madeiras, depois o pessoal fazendo mutirão. E no último vídeo que eu vi, ela estava mostrando a casinha dela, já estava toda barreadinha. Ela falou assim, no momento que ela falou assim, olha, eu não terminei a minha casa porque acabou o dinheiro. Deu aquele, sabe, deu aquela... aquela vontade aqui na alma, no coração, de fazer esse vídeo pedindo a vocês que são nossos inscritos, que são nossos amigos, é por isso que eu coloco bem-vindo à família, que é nossa família, de ajudar a Adriana Frazão. Ela não pediu isso. Sim, ela não pediu. Não pediu isso. É uma iniciativa nossa. Aí eu conversei com a Madalena, acabei entrando em contato com a Adriana Frazão. Perguntei se eu poderia tomar essa liberdade. Eu sei que o YouTube, ele preza muito essa interação humana entre a gente. O amor, o carinho, o respeito. O YouTube preza muito. O que acontece? Vem aqui agora o pedido. Eu pedi para ela o número de conta, que eu tanto vou colocar no meu canal, aí embaixo na descrição, como ela também vai colocar no canal dela, na descrição. Pra gente ajudá-la, porque tem uma hora que ela pega, vocês podem conferir que ela vai lá na cozinha, você lembra o que ela fala? Eu não lembro. Não lembra? Ela fala assim, aqui vai ser a minha cozinha, aqui vai ter um balcão americano. Então eu tenho um balcão americano na minha cozinha, eu sei o quanto que ela tem esse desejo de ter esse balcão americano na cozinha dela. Ela é uma pessoa simples, nós também somos simples. E se a gente se unir, se você doar R$2, R$5, R$10, R$20, eu sei que nós podemos doar, a gente pode, basta a gente se unir, não é isso que a gente estava comentando? Eu tenho certeza que não vai fazer falta para ninguém, né? Não vai fazer falta para ninguém, com Pelo certeza contrário, não vai. Isso aí vai vir em dobro, porque virá em bênçãos, né? Isso. Nós receberemos com certeza em saúde, em alegria, em prazer, com nossos familiares, com nossos amigos e com vocês inscritos. Sim. O que eu penso, quando eu e Madalena começamos nossa vida, não foi fácil, foi uma vida muito difícil. Ei, que lindo, vem cá meu amor, vem cá. Mas nós não desistimos, nós fomos em frente. Hoje, se nós temos um padrão de vida bem agradável, é porque Deus é maravilhoso e nos ajudou, mas tivemos ajuda de pessoas. Tivemos ajuda de pessoas com dinheiro, tivemos ajuda de pessoas com roupa,
tive uma ajuda de pessoas com alimento. E nós vencemos, criamos 3 filhos. Hoje somos avós de 5 netos, mas vencemos por... Estamos ajudando a criar os netos agora. Exatamente. E vendo o que ela está passando, ela tem 3 filhos também. Esse desejo dela acabar a casinha dela, foi que veio essa ideia. Eu espero, com a Madalena, de não estar ferindo ninguém. Por favor, não queremos ferir ninguém. E também não pensem que esse dinheiro vai vir pra gente. Vai estar no nome dela, na conta dela, lá no estado onde ela mora, que é no Maranhão. Ela vai receber essa nossa colaboração, não é doação. Nós não estamos doando, gente. Nós estamos colaborando. Essa é a mentalidade que eu tenho, junto com a minha esposa. E a Madalena abraçou a causa, porque nós passamos essa situação, ela sabe o quanto que é bom e valoroso a gente estender as mãos para quem precisa. Porque tem uma coisa que eu sempre tive comigo. Essas mensagens de WhatsApp, de Facebook, que vocês recebem todos os dias. Bom dia, querido. Boa tarde, é um prazer. Hoje é segunda, boa segunda. Olha, gente, daqui para fora não vira muita coisa, não. Na hora que mexe aqui, ó, é que nós vamos ver quem é capaz. Porque dar um bom dia, desejar um final de semana, desejar um Natal, um Ano Novo, Dia da Mulher, só no WhatsApp, no Facebook é fácil. Mas quando envolve a enfiar a mão na carteira, tirar o dinheiro para doar, tem muitos que não provam aquilo que fala. E olha, se tem uma coisa que nós não gostamos é fingimento. Nem eu, nem a Madalena. É porque antes de tocar o seu bolso para tirar o dinheiro, você tem que deixar-se tocar no coração. Porque quando você é tocado aqui, você enfia a mão no bolso e com prazer, com amor. Né, Enzo? Vem cá, Enzo. Vem cá, Enzo. Vem. Vem cá. O que acontece é o seguinte, gente. Vem cá, fica aqui com a tia, ó. Eu não vou estender mais esse vídeo porque a mensagem já foi dada. Olha, e vocês entenderam, com toda a certeza do mundo. Vem cá, querida, vem cá. Então, o que acontece é isso. Senta aqui. Aí. Isso. O que acontece é o seguinte. A nossa vida está sendo doada com amor e carinho para fazer esses vídeos que a gente faz. E isso tudo porque nós amamos vocês. Nós estamos pedindo colaboração para nós. Vocês entenderam, não é isso? E é por vocês entenderem que eu quero que vocês comentem se isso que nós estamos fazendo agora, se é viável, se vocês concordam. Sim. Né? Se vocês concordam. Porque nós temos vestido pessoas, hoje mesmo nós estamos aqui, tem roupa no carro para ser doado. Porque vocês têm ajudado. Tem pessoas que nos doam roupas, eu vou buscar, minha esposa passa às vezes 2, 3 dias lavando, arrumando, costurando para serem doadas. Porque tem pessoas que precisam. E eu quero que meu canal seja assim, um canal de amor, um canal de família. Um canal que vocês me amem e que eu amo a vocês. E todos vocês que têm dito que nos ama. Sim. A gente sente. A gente sente, que é real. Uhum. Então nós queremos formar essa união agora. Nós precisamos de vocês. É uma interação, né? E a Adriana vai ficar muito feliz. A distância, mas é uma interação calorosa. Espero que vocês tenham entendido a nossa mensagem. E, por gentileza, vamos fazer essa força aí. E vamos ver depois a Adriana filmando a casinha dela. Pelo menos a parte de dentro, se ela terminar, nós já estamos felizes. Tá certo, então? Tá de vontade. Deixa o seu like se você gostou, faça um comentário, não se acanhe, faça um comentário, né? Compartilhe a ideia, vamos fazer do nosso canal, esse canal família, e eu quero agradecer, junto com a Madalena, por esse carinho com o qual vocês têm nos recebido. Ok, então? Ok. Deixa aí seus comentários, então, como ele já falou... Deixa o seu like, compartilha e ativa o sininho para receber os próximos vídeos e continuar conosco essa caminhada, tá bom? Tchau. Tchau. Dá tchau lá. Até o próximo vídeo. Dá tchau, Enzo. Dá tchau, Enzo. Ali, ó. Isso. Tá bom?